Bom dia, moço do aluguel. Bom dia, Shankong. Aqui está o dinheiro do aluguel da nossa casa. Muito obrigado. Shankong apresenta a nova invenção: o apagador de memórias. Esse apagador de memórias funciona de verdade? Pode apostar que sim. Ui, esse botão. Não, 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 não aperta! Shankong, se proteja! Você está bem? Ai. Ei, pra que essa cara de escândalo? Pague logo o aluguel! Essa invenção é amnesiamente eficaz! Isso mesmo! Shankong apertou o botão do apagador de memórias e apagou a mente do moço do aluguel. Tá bom, mas o que podemos fazer para recuperar a memória do moço do aluguel? Acho que é cientificamente impossível. Ele só serve para apagar as memórias de uma pessoa. Eu só preciso pensar. Pessoal. Depois, Luiz, estou pensando. Pessoal. Luiz, Danilo tem que focar para pensar. E a Mia está certa, ele tem que focar. Vamos ver. Ei, pessoal! Luiz Felipe! Você não está vendo que um menino mais inteligente do que uma criança comum está tentando resolver uma crise? Desculpa, mas eu tive uma ideia de como recuperar a memória do moço do aluguel. Construindo um novo protótipo. Ah, boa ideia! Eu vou fazer. Impressão 3D completa. E agora fiação. O recuperador de memória já está pronto. Vamos lá! Ah não, ele está vendendo a nossa casa! Precisamos agir muito rápido antes que alguém venda a nossa casa! Luiz Felipe, toma o protótipo. Você teve essa ideia. Tá bom. Ah, não, senhor. Uou! Mas quem será que colocou essa placa aqui? Eu amo essa invenção. Você sabe qual é o botão que recupera memórias? É o botão inscreva-se. Se você tem um amigo que perdeu uma memória, é só clicar aqui. Não se esqueça de ativar as notificações. Ou clique em uma das fotos para ver mais episódios do T900. Se você preferir, você pode assistir tutoriais e pique-pacos da Cidade de Ouros. Ou você pode ver na lista Vale a Pena Ver de Cubo para ver vídeos de cubismo, tá bom? Tchau, pessoal!